E você pode ajudar o GAC apenas com uma ligação, é isso mesmo, ó. 0500-602 para doar R$10, 0010, para doar R$20, 0020 e para doar R$30, 0030. Para conhecer mais o GAC, gac.com.br, e você faz o bem. É muito bom fazer o bem para as pessoas, né? É verdade, eu acho ótimo. E assim, sempre que eu posso, eu tento fazer alguma coisa. Até aqui em São José, eu queria ir, gente. Podem me convidar, tá? Aí. Pronto. Por favor, pra fazer, passar uma tarde, assim. Se então você pode passar uma tarde em casa, tá bom? Cantando pra mim, que você vai fazer muito bem pra mim. Aqueles... Não, porque eu sempre tive vontade de fazer. Eu acho que eu já cheguei a ajudar uma vez um hospital. Pai, hospital... Pio 12, legal. Cheguei a fazer um show com eles, bacana. Assim, gente, podem me chamar, viu? Vem. Com certeza, vão chamar, tá bom? Que legal. E esse famoso dueto com o Richarlison, quando aconteceu, foi... Ele é seu amigo, é isso? Ele é meu amor, é meu amigo, meu querido. É. É uma das pessoas mais... Uma das mais especiais que eu já conheci, de um coração enorme, um talento incrível. E é uma prova viva de que o preconceito, meu... O preconceito que esse cara passa, assim... E ele leva tudo no esportivo, ele leva numa boa, ele... Ai, e aí, ponto, né? Uhum. Ele é uma das pessoas mais incríveis que eu Mas já foi conheci. Verdade que esse negócio... Tipo, ele te ligou pra pedir uma música pra você cantar, e você falou, ah, canta comigo. Foi isso mesmo que aconteceu? Sim. Ele foi ao meu show, na verdade, em São Paulo, que eu quase caí dura, né? E a gente ficou... É, nós ficamos amigos, ele disse que era fã, e eu imagino, eu que sou sua fã, São Paulino, na época não, ainda na sou. Época, olha, mudou, né? Virou caçada. Não, ainda sou. Né, não posso trazer pro Atlético, né, que tá ruim, é verdade, vai, também fica no São Paulo. Então foi uma, a gente construiu uma amizade antes, daí teve um dia que ele falou assim, eu falei, ai, Shirley, canta tal música, que ele sempre me dava sugestões. Falei, ok, vou cantar com você. Daí ele falou assim, mas você vai cantar mesmo? Eu falei, vou. Eu falei, canta comigo. Ele, mentira. Eu falei, canta comigo. Tá hora, passagem de som. E ele veio. Não, e no YouTube, meu, bombou. É, tem uma coisa que rola muito com você, até desde o Ídolos, isso, que chamavam você de, ai, Whitney Houston brasileira. Isso te incomodava? Sim, nunca. Não? A Whitney é minha diva, amor. Todo mundo que me conhece sabe que eu gosto mesmo. É aquela outra coisa também, no negar de que... Quais são as suas influências? Eu gosto de Amy Winehouse, eu gosto de Whitney Houston, eu gosto de Billie Holiday. Ah, mas são tudo drogado. Ok. Elas tiveram momentos na vida dela, ou... A história delas não precisa ser necessariamente a minha. Afinal, entendeu? Você gosta da música delas. Eu gosto delas. Da música, eu gosto da voz. Concordo plenamente. Eu gosto do sentimento que elas passam, né? Legal. Nas canções. Tem que ser assim mesmo. Não é? Tem que e ser é isso. Assim. Tia, vou convidar você pra ver o que a nossa equipe aprontou no Ouro da Rua. Vamos lá? Gente, eu tô aqui no Mega Festival, mas tá difícil encontrar o Eri. Não precisa se preocupar, cheguei, é que tava difícil de arrumar minha fantasia incrível. Ai, amigo, não tem problema, porque a sua fantasia de Kiko tá ótima. É marinheiro. E você tá do quê? Eu tô de Aladinho, da Lisca. Ai, eu odeio quem faz esse tipo de pergunta, é muito chato quem não saca a fantasia. Ai, é chato mesmo, Yasmin. E você, o que que acha? O que você acha daquelas pessoas que perguntam assim, ai, que fantasia é essa? Pessoa que não saca a tua fantasia logo. Eu acho que ela é meio burra, né? Tem que perguntar o que eu tô usando. Eu acho um saco. Uma coisa idiota. São burras. Tá, e você tá fantasiado do quê? Eu tô de... Mamilo! Tô tentando ser de gogo boy, né? E como que você escolhe a sua fantasia? Ah, porque eu gosto dela. Do quê? Da Sininho. Ah, não tinha mais alguma que me interessasse, eu ia pegar essa mesmo. Foi por causa de brincadeira mesmo, da gente querer, assim, alguma coisa que tivesse a ver com o casal e fazer uma brincadeira. O que você acha das pessoas que vêm de Albadá e não vêm de fantasia numa festa fantasia? Eu acho que esse povo tem muita vergonha, mano. Não é porque é criatividade, né? Porque eu não curto mesmo usar fantasia, pô. Ah, que eles poderiam vir curtir como fantasia. Eu acho uma perda de tempo, porque a festa sai da fantasia pra vir ter criatividade e fazer algo mais bonito, né? E você tá de Albadá por quê? Você não tinha dinheiro pra fantasia ou não tinha criatividade? Eu não tenho criatividade, minha criatividade é minúscula assim, ó. Olha pra trás, olha pra frente. Tanto quanto másculo, com M maiúsculo. Vejam só os meus músculos. Festa fantasia é um negócio que tem todo ano, pode reparar. É verdade, pra vir numa festa fantasia, tem que vir fantasiado. Se você não tem criatividade, vou te dar uma dica. Pega um saco plástico, um saco de lixo e veste. Ou faz um chapéu, sei lá, de garrafa pet e arrasa na sustentabilidade. Tá em alta, sabia? Ah, essa fantasia é meio brega, hein? Ah, eu adoro. Isso mesmo, a sustentabilidade está com tudo. Aliás, vou fazer uma ligação pra uma mulher bonita, tá chamando.
Alô. Alô, oi, Sheila, aqui é o Lucas, tudo bem do República? Ei, Lucas. Tudo ótimo, agora falando com você, melhor ainda. Olha só, vou fazer uma brincadeira contigo. Eu vou falar palavra e logo em seguida você vai falar outra palavra que te vem em mente, tá bom? Diga. Começando então com Deus. Deus, a minha vida. Família. Tudo. Música. Alma. Sonho. Muitos. Livro. A Bíblia. Obrigado. Olhos lindos. Obrigado, obrigado pelo elogio e por ter vindo aqui, Shirley. Foi tão legal te conhecer pessoalmente, porque assim, eu sim sou um fã, entendeu? E quando eu sou fã, eu falo. Eu já fiquei fã do programa, de todo mundo. Ah, que bom. Pode voltar sempre. Não dá pra falar sempre, o nome de todo mundo sempre. Que eu esqueci, né? Shirley, não tem problema. Quem quiser conhecer mais você, falar com você, por favor, fale pra gente seu contato. Pra saberem notícias, tem o meu canalzinho lá no YouTube, que tem alguns acessos, que é www.youtube.com/Shirley Carvalho Music. Você vai ter todo o meu material lá. E para contatos para shows, eventos, aniversário, casamento, batizado, www.shirleycarvalho.com.br. Lá tem os contatos. Queria mandar um beijo pro meu empresário maravilhoso, Ed Silva. Valeu, beijo, Ed. Pra você. Obrigada, Shirley, de verdade. Já que sua mãozinha linda. Imagina. Uma dama. E obrigado você também por ficar com a gente aqui no sábado. Ó, semana que vem estamos de volta. Tchau, tchau. Agora vamos cantar? Vamos cantar. Então vamos cante, por favor, a capela. Então essa canção é minha canção de trabalho. Ó. Composta pelo Chico Amado. E foi um presente que ele me deu em 2007. E que faz parte da vida de muita gente até hoje. A razão me manda te esquecer. Pra não chorar e depois não sofrer. O coração insiste e não quer saber. Diz ainda amo você. Que vou fazer? Quem vou escutar? Quem vai perder? E quem vai ganhar? São dois rivais e uma decisão. Sim ou não, razão e coração, razão e coração. República 1039, oferecimento Gerovital, o revitalizante que te dá energia.